intervalo, o Jean Mota me falou que faltou um pouquinho de espaço, vocês ficaram muito presos no Novo Horizontino. Foi assim o jogo inteiro? Ah, é verdade, né? A gente precisa valorizar o que eles fizeram também. A rapaziada aí do Novo Horizontino correu muito, né, para tentar neutralizar nossas jogadas. É, infelizmente, tem dia que as coisas não vão acontecer como a gente espera, né? É, a gente trabalhou muito, a gente tentou entrar por todos os lados. Em alguns momentos erramos alguns gols assim incríveis, né? Até gol sem goleiro. Eu acho que hoje não era a noite do Santos. A gente serve de lição aí pra gente continuar trabalhando forte, porque nas quartas de finais não pode errar. Vocês falaram muito em garantir esse primeiro lugar. O RB Brasil venceu, assumiu a primeira posição do grupo. Como é que é agora? O que complica nesses planos de vocês? Ah, é verdade, tem a última rodada, né? A gente joga contra o Botafogo fora. Acho que eles têm o Guarani fora, se eu não me engano. É, dois jogos difíceis, vamos ver o que acontece. Independente de quem classificar em primeiro do grupo, o importante é a gente, nas quartas de final, a gente estar muito concentrado, né? Para a gente poder fazer dois grandes jogos e criar ainda mais oportunidades de gol e as oportunidades que criar concluindo. Ferraz, rapidinho, mesmo com essa derrota, hoje você chegou a uma marca importante, o quinto maior lateral a vestir a camisa do Santos. O que isso significa, hein? Olha, para mim é uma honra muito grande, né? Significa muito para mim, todo mundo sabe da vontade que eu tinha de criar raízes aqui, de conseguir criar uma história aqui dentro do clube. É um clube que é muito difícil de se jogar, por conta que é uma camisa muito pesada, de muita tradição, muitos craques vestiram ela, então cada dia que passa vai ficando mais difícil, você é mais pressionado. Então, num futebol que tantos jogadores, fica tão poucos jogos, né, no clube, eu fico muito feliz de Deus me dar essa oportunidade de vestir essa camisa 230 vezes. Valeu, obrigada aí ao Vitor Ferraz, então, que chegou aqui ao Santos em 2014, o Jota, e chegou essa marca, então, hoje aos 230 jogos. Muito obrigado, Gláucia.